falando conversas antigas, sentada na esteira. Homens embebedando-se nas tavernas e os imigrados das ilhas. Os imigrados das ilhas, com sal do mar nos rochedos. Os imigrados das ilhas, que falam de bruxedos e sereias, e tocam o violão, e puxam facas nas Cota Coimingas. É um prazer enorme interpretar os seus temas. Cresci a ouvi-los e tenham uma boa noite. Espero que estejam a gostar. Fizemos tudo com muito amor e carinho. Agradecer ao Show do Mês pelo convite. Bom show.